aqui pra gravar um vídeo que já tinha muito tempo que aconteceu. Que era a minha festa. Tem mais ou menos um mês e meio, né, Duda? É, um mês e meio. E a minha festinha de 8 anos surpresa. Por que festinha de 8 anos surpresa? Porque eu não quis fazer uma festa, eu quis viajar, né, mãe? Isso, nós vamos passar um final de semana no hotel fazenda. E a mamãe deixou levar uma amiguinha, que é a Ana Lídia, né, mãe? Isso, e foi muito legal, né, Duda? Sim. Mas eu preparei uma festinha surpresa pra Duda lá. Foi simplesinha, mas eu acho que a Duda gostou bastante, né? Sim. E, galerinha, por que esse vídeo tá saindo só um mês e meio depois? Porque eu tinha perdido o cartão de memória onde estava este vídeo. E eu achei. E a Duda quis compartilhar com vocês. Ela, ah, mãe, já que você achou, vamos botar minha festinha surpresa, que eu quero compartilhar com a galerinha como é que foi a minha festinha. Então, galerinha, já vai se inscrevendo no meu canal para a gente chegar a hashtag 1 milhão de dudinhos. 1 milhão de galerinhas. Então, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no meu canal, caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade que tá super legal. Então bora lá! Galerinha, nós estamos no Hotel Fazenda e hoje é aniversário da Duda, dia 24 de junho. E eu resolvi fazer essa festinha surpresa pra Duda. Ela não sabe, ela tá lá embaixo brincando. Eu vim aqui rapidinho no cantinho do hotel, ó, pra poder montar essa festinha pra Duda. É simplesinho. É de unicórnio, olha. As bolinhas de unicórnio. O bolinho da Duda. Ó. E vamos ver a reação da Duda, como é que vai ser quando ela chegar aqui e ver uma festinha pra ela. Porque ela achou que não ia ter nada, que ela só vinha passar o final de semana no hotel fazenda. E agora ela vai descobrir que tem uma festinha. Então vamos ver a reação dela. Acho que a Duda tá chegando. E vamos ver o que ela vai achar da festinha dela. Só me disse que ia ter um negócio aqui. Ah, sua festinha! Parabéns, Dudinha! E aí? Por isso que a gente tava te enrolando, não deixou você ir pra piscina. Eu sabia. Sabia nada? Sabia que era uma festinha? Não. A minha mãe falou, ia pra levar você, eu estranhei. Eu acho que ela você sabia. Não, que fazer... é que eu falei, eu vamos ali rapidinho. O falou alguma coisa não, pra você? Não, eu falei amiga. Assim, ó. Eu falei assim, ó. Vamos ali rapidinho. O Fabinho tinha feito mesmo. Que a minha mãe falou. Eu falei. E a sua mãe falou assim, não, eu falei. Você. Eu falei assim, eu ó. Eu falei, é uma festa. Não, mentira. Fabinho, você falou, Fabinho. Eu você falei uma coisa, gente. Olhem a cara do indivíduo. Eu falei uma coisa, dessa. Não, não, não falei, não. Não falei. E aí, eu mas falei o que assim, você achou dessa festa? Eu falei assim, ó. Eu falei assim, tia. É, Duda, vamos ali em cima que a sua mãe disse que ia ter um negócio ali em cima. Que ia ter um monte de coisa. Aí a voar, não quero não. Eu falei, vamos lá. Aí eu falei. Nós trouxemos tudo. Bolo, docinho. Ah, e esse bolo foi o que fiz, tá? Uhum. Sério? Não, mas onde você fez? Ah, tu vai cortar o bolo? Quem vai cortar o bolo? Você? Eu trouxe, eu comprei e trouxe. Vai cortar o bolo? Lá quando você tava fazendo. Tem que pegar a faca pra cortar o bolo, tá? Com a Gabi, a sua mãe tava fazendo tudo. Ó, vou pegar a faca lá pra você cortar o bolo então. Você vai cortar? Você sabe cortar sozinha? Não. Olha, a festinha da Duda. De unicórnio. De unicórnio. Agora o unicórnio tá na moda. É. E aí, Dudinha? Gostei. Gostou? Aham. Que fofo. Eu pensei que era um negócio mesmo. Galerinha, olha o parabéns da Duda, galerinha. Tirou o retrato. É o parabéns. Parabéns pra você. Nessa data querida. Ih, acendei as velas. Peraí, gente. Vem, Neco. Acende a vela. Ai, que lá! Para dela, mas pra cá, ó. Tá
Corre, corre! Vai lá correndo entregar do vovô Ferrão. É de quê, vovô? É cheio? É brigadeiro branco. E você? E eu! Ai, o que você achou da sua festinha? Muito fofa. Tá simplesinha, mas tá muito bonitinha. Ah! Simplesinha e bonitinha. Fala bobeira dança. Tá bom. Vou botar a música aqui. Não, vou falar bobeira dança. Bobeira dança! Eu bobiei, linda. Eu bobiei. Vamos de novo. Ó, vou ficar de olhos fechados. Bobeia, dançou. Vamos de novo. A última, vai. O magrinha ligeira, hein? Ah, mas ela sim tem infância. Ela faz as coisas que eu nem sabia que... Bobeira, dançou! Sentei! Empatou! Eu duas vezes! Empatou, 2-1. Tá empatado. Então vamos mais uma pra ver. Tá desempatado. 2-1, tá empatado. Não, você não entendeu, né? Que hoje é aniversário dela. Quando ela ganha, vale 2, cara. Bobeira, dançou! Então encerra o vídeo. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal. Tchau! Ah, também não esqueça de seguir nas redes sociais, que no início do vídeo e na descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau, tchau! Até o próximo vídeo! Se você não é inscrito no canal, clique na foto para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique na miniatura.